Minha gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Que alegria, que satisfação estar aqui nesse momento para apresentar para vocês essa maravilha, Cassimiro. E a gente, eu vou logo fazendo uma pergunta a tu, Cassimiro. Cassimiro, tu estás comprando um sítio. Qual o tipo do sítio que tu procura? Fala pessoal, beleza? Então hoje aqui estamos refletindo e trazendo uma grande oportunidade. O que é que as pessoas procuram? É isso aqui, ó. Que eu tô apontando. Uma das primeiras coisas que se procura é água. Então a gente vai mostrar uma propriedade aqui que é provida de água, Ari. Pois é, Cassimiro, minha gente, imagina só você morar em uma localidade, Cassimiro, onde tem água para você plantar o ano todinho, para você que gosta de plantar, ou seja, para manter, porque na verdade é uma chácara, Cassimiro, aqui. Nós vamos apresentar hoje para vocês uma chácara onde tem água com força para você manter aqui o imóvel o ano todo. Usando Como? essa água nas fruteiras, usando essa água, se você quiser, dentro de casa, usando essa água, Cassimiro, para plantar hortaliças, verduras. Não é isso, Cassimiro? E tem outro caso, Cassimiro. Além disso, aqui ainda tem água de onde? Que tem um poço artesiano e tem água também fornecida pela rede pública. Então vocês fiquem ligadinho aí que tem muita novidade, muita coisa boa que a gente vai mostrar aqui nessa propriedade a partir de agora. Pois é, minha gente, você que está assistindo esse vídeo aqui, deixa aí o seu like aí para fortalecer o nosso canal. Cada vez mais o YouTube entregar a mais pessoas. Comenta, compartilha com os seus aí. Vai ajudar o canal aqui um bastante, viu, minha gente? E vai, enfim, ajudar vocês também que estão aí nos assistindo, nos prestigiando com sua audiência. Você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreve aí. Olha, não esqueça, ativa o sininho das notificações e aí receba todos os dias nossos conteúdos. Não é isso, Cassimiro? Com certeza. Nesse momento, minha gente, dando continuidade aí à demonstração dessa linda chácara para vocês, onde, como já foi falado, Cassimiro, que água aqui é solução e tem pro ano todo, tem, não seca. Propriedade aí que tem água tem o olho d'água, tem água da Cajepa, também tem um poço artesiano. É um local aqui, uma terra boa, né? Propícia para se plantar inhame, batata. O que mais? É, Dá para plantar aqui olha, nessa área? a macaxeira, a roça, Cassimiro, é uma terra aqui produtiva. Nessa área aqui, você pode plantar aqui, Cassimiro, também, esse tipo dessa terra também, ó, porque Palma. dá para você dividir tranquilamente aqui, Cassimiro, essa propriedade, é para você criar seus carneiros, suas cabras, suas ovelhas, enfim, terra aqui para criar galinha, Cassimiro, peru, porque o principal, como a gente já falou, aqui tem água. Então a água aqui, tendo água, minha gente, é a solução dia a dia dessa propriedade, ou seja, a sobrevivência. Bom, minha gente, uma coisa muito interessante aqui, Cassimiro, que você também vai ter o ano todo tendo uma boa safra, é cajueiro. Tem uma Caju, coisa. E é cajueiro com força, viu? Aqui. cajueiro com força aqui, a gente vai mostrar que Olha ela aqui. é bem provida de cajueiro. Caju que não é uma fruta barata hoje em dia não, viu? Você falou bem, Cassimiro, viu? Caríssima. E castanha, Cassimiro, ela é cara também. A castanha torrada, minha gente, ela é cara todo ano, Cassimiro. Não importa se está na safra, é cara. É preço bom. Além de ser uma fruta saborosa, né? Saborosa. Então temos aqui pé de caju. A gente vê que precisa de um trato nesse momento, Cassimiro. Não tem ninguém morando, né? Mas aqui tem cajueiro, minha gente, para colher aí. De 20 a 30 saca de castanha, né? Tudo vai depender também, Cassimiro, da safra. E aqui é um local plano de terra boa, que se Isso. precisar de uma pedra aqui, é trabalho para encontrar, viu? Pois é, minha gente, Verdade. então aqui é uma terra, é ótima essa terra. E aí a gente pode, nesse momento, Cassimiro, a gente tá num período da seca, não é isso? Período da seca aqui. Mas a gente já falou que água aqui é solução. Lembrando também, Cassimiro, que com aquela água você planta, irriga maracujá, irriga pé de laranja, né, Cassimiro? Então tem várias opções aqui de Pois você é. fazer. Essa terra, minha gente, ela consegue ser autossustentável justamente por essa questão que a gente já falou, que é a água, minha gente. Então olha só,
É cajueiro com força aqui, rapaz. É, a partir de agora a gente tá aqui nesse partido de caju aí, se a gente for contar, vai perder as contas. É verdade. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e vai descendo aí. São bastante. Pois é, realmente, assim, o cara perde as contas mesmo. Estão mostrando aqui essa belezura, viu, Casimiro? Eu faço como a gente vendeu aí uma propriedade, Casimiro, e o camarada disse que não importa se lá está um pouco descampado, o cara disse que transforma ela, porque lá tem água. Não foi isso, Casimiro? Exato, é o que vale aí para as pessoas, definirem isso aí, né? Não importa como a propriedade estiver, a pessoa é quem vai colocar os seus sonhos ali, as suas metas e vai transformá-la. Ah, é isso aí. Pois é, Casimiro, tu já perdeu as contas do pé de cajueiro aqui, não foi? Dos cajueiros que tem, olha lá. Mas pra lá é muito, Casimiro. E aqui, Casimiro, olha. Quem é esse aqui que está sempre presente, Casimiro, aqui na nossa região nordeste aqui? Olha só. É, o famoso mandacaru aqui, né? E esse é o mandacaru gigante, viu? Olha, tem outro lá, Casimiro. Olha aquele lá, ó. Lá na frente. Tem, se encontra em abundância. Vamos lá perto dele. Aqui. Vamos lá, porque a gente gosta do mandacaru. Então vamos embora. Vamos lá perto dele, bichinho. Casimiro, nessas viagens que a gente vai dando aqui, visitando as propriedades, a gente chega até uma conscientização, Casimiro, eu cheguei, de quando a gente vê um pé de mandacaru, nunca destruir de qualquer jeito, né? Ele é autossustentável. É, até, exatamente, até porque as pessoas que fazem uso dele para alimentar os animais, outro dia eu conversava com um primo meu, tem que saber podar ele para alimentar o animal e você poda e ele se regenera, né? Ele vai crescer de novo. O interessante é que talvez muita gente não conheça, mas que existe uma máquina, né? Uma trituradora que depois você filma aqui de perto. O tamanho de um espinho desse aqui, a máquina, ela deixa só a papa para fazer ração para os animais. Pessoal que tem aquele costume de... costume não, necessidade mesmo, né? De queimar, de cortar esses espinhos. Mas tem uma máquina, e aqui no canal a gente fala dela, né? Da máquina de moer. Chique, chique, que você não vê um pelo, você não vê não. A máquina, né? É o triturador de cactáceos. Pois é, minha gente. Então, com essa máquina, acabou aquela história de queimada. E é só alegria, Casimiro. Então, voltando lá pro cajueiro, né, Casimiro? Voltando para outra parte do cajueiro. Esses aqui que a gente tá passando agora. Tem deles, é claro, que já morreu, Casimiro, por conta da idade, faz parte. E aí... Mas aí tudo vai se regenerando. Tem que plantar mais. Isso. Tem que podar, tem que arrumar. Uma série de fatores para mantê-los produtivos. Ela quer criar aqui também peru, porque peru gosta de andar, viu? Meu amigo, aqui olha, peru, ovelha. Verdade. Como é que gosta daquelas ovelhas, né? As ovelhas Dorper, né? A gente aproveita e manda um alô aí para um criador, um amigo nosso lá de Alagoas, né? Seu Isnaldo. Isso, um abraço, seu Isnaldo. Um abraço a vocês e obrigado aí, minha gente, a todos vocês que nesse momento estão aí nos dando a satisfação da audiência de cada um de vocês, que é super importante para todos nós. Então essa propriedade aqui também tem duas casas, né? Uma que é a casa do morador e outra é a casa principal, para você vir para cá, cuidar, ficar bem à vontade. Aqui pode ser a sua chácara, pode ser o seu sítio de fim de semana, pode ser o seu local de investimento, só depende de você. Casimiro, lembrando que a máquina também, ela tritura o faxeiro também. Faxeiro, mandacaru, palma de espinho, coroa de frade, mancambira, tudo serve para ração para o gado. Pois é, continuando aqui, parece os mangue aqui, essa plantação aqui de,
enorme de cajueiro. Isso aqui é o quê? Coco catolé? É, isso aí é coco catolé. Nós vamos mostrar aí, ó. É, muita gente aqui gosta, vai lembrar disso aqui, viu? Pois é, e a gente faz questão de fazer aquela, dar aquela espiada. E tem uma coisa, tem outra fruta aqui, Cassimiro. A gente falou muito de cajueiro, mas olha quem tá aqui, olha. Fruta boa aqui, viu? Fruta é... É umbu. Umbu, isso. Pois é, minha gente. Não, tá no período da safra, mas aqui o interessante é isso aqui. Você pensa que a planta tá morrendo de uma hora para outra, né, Ari? Ela fica bem verdinha e colocando belos frutos. Belos frutos, justamente. Olha aí, voltando aí do cajueiro, aí com força. Olha, minha gente, aí, ó. Ali fica seco, tá se virando, passa a divisa, ó. Correto. A casa que era a casa do morador, Cassimiro. Ali, olha. E aqui tem pitomba, né, Ari? Olha, é pitomba com força aqui. É, viu? Pitomba com força aqui. Tem três pés de pitomba para a pessoa ficar aqui é, bem à vontade e aproveitar. Pois é. Imagina também, Cassimiro, aqui, rapaz, aqui, Cassimiro, é um lugar sossegado, Cassimiro. Imagina aí o cara com a família morando aqui no lugar desse, ó. E outra coisa, e como a gente já falou, sobreviver desse lugar. Também sobreviver, e as pessoas também, Cassimiro, que já estão aposentadas, que é um lugar de tranquilidade, não é isso? Pra um lugar em contato com a natureza. Aqui, para quem gosta de fazer suas caminhadas, Cassimiro, tem terra com força para pessoas caminhar, é. Porque caminhar faz bem, não é isso? Chegou a hora aqui, estamos... Esse local aqui, Ari, que é um local bem olha. Aconchegante aqui, né? Após a casa, onde tem essas plantas, onde tem esses coqueiros. A gente vê essa sombra aqui que é bem aconchegante. Pois é, aqui é sombra com força, é vento com força. É aquele negócio que a gente costuma falar, Cassimiro, é aquele ar-condicionado aqui natural. Então, nesse momento, minha gente, mostrando ali, vamos mostrar aqui. Aqui de fora mesmo. A casa ali do morador, estamos passando aqui perto aqui dos pé de caju, ali a casa, então mais pé de caju com força ali, ó, nós viemos daquela localidade ali, descendo, e estamos aqui, né, gente, mostrando aqui essa riqueza de propriedade para todos vocês. Lembrando que para comprar essa propriedade, minha gente, é muito fácil. Entre em contato nesse momento aí com o corretor Cassimiro. Telefone 83-8791-6607. E faz toda aquela conversação boa. E faz um ótimo negócio, um negócio bom para o senhor, para a senhora que nesse momento, para você, se interessou por essa maravilha de propriedade, onde será aqui a sua chácara. A gente falou que tem muito pé de cajueiro, tem umbu, tem esse maravilhoso aqui, ó, pé de manga, aqui próximo à casa, que é do morador, né, que pode ser usada como morador. Então, tá aí, minha gente. Continuando lá, é a frente aí da propriedade. Então, a casa, essa casa que a gente mostrou um pedaço aqui, claro, ao chegar aqui, precisa de pequenos reparos. Até aí, tudo bem, a altura dela é perfeita. São uns pequenos reparos, porque na verdade, quando você chega aqui, você vai transformar cada espaço desse aqui, minha gente, conforme o seu gosto. Assim acontece com todas as propriedades adquiridas pelos senhores. Olha aqui, achando aqui esse pé de coco. A gente não falou de plantação de coco, lembrando que essa terra também, minha gente, essa chácara é propícia também para uma plantação linda de coqueiro, até para venda, para sobrevivência, como a gente já falou, como sustentabilidade, como negócio. Já viemos daquela parte ali está a casa do morador. Então, minha gente, pé de abacate, são umas variedades de frutas que aqui tem toda a capacidade aqui de ser produzida, pé de jaca, graviola, já falamos laranjeira, laranja cravo, laranja Bahia e outros tipos de laranja, minha gente. Então, mostrando aqui, ó, chegando aqui na frente ainda, ó, pé de manga lindo aqui,
Aqui é a casa principal, onde também você vai a transformada conforme o seu gosto. Ali, não sei por quê, mas eu construí ali em cima um primeiro andar. Um primeiro andar, até uma área de lazer aqui em cima, né? Também para noite, se o senhor quiser uma rede armada, seja ali à noite ou aqui no próprio alpendre aqui da casa. Enfim, Fará, você gente. fará conforme o seu gosto. Mais pé de caju aqui, arrodeando aqui a casa nesse momento. Arrodeando aqui a casa nesse momento. Pezão de pitomba que a gente estava ali nesse momento. Ali. Passando aqui arrodeando a casa. A casa também, é claro, precisa de uma arrumadinha, porque aí você vai transformar. As mulheres quem gostam, né? De transformar ela conforme o seu gosto. Cada mulher tem sua opinião e gosto. Aqui é outro reservatório de água aqui, ó. Pode também aproveitar água da bica. Pois é, minha gente, olha, veja só, pessoal. Além de ter poços aqui, de ter aquele lindo olho d'água, você pode também, aqui nessa propriedade, construir uma enorme, minha gente, uma enorme, porque eu falo logo enorme, uma enorme cisterna. E por que uma enorme cisterna, Ari? Por que, minha gente, com a enorme cisterna, você vai captar toda a água, muita água, água para uns 3, para uns 2 anos. Você pode captar aqui, através da bica, no telhado, essa água para sua sustentabilidade. Então, comprar uma propriedade hoje também, a pessoa tem essa opção de fazer também uma enorme cisterna. É isso que eu farei também. Comprar minha. Veja, a primeira coisa que eu vou pensar é uma grandiosa cisterna, se Deus quiser. Olha, minha gente, aqui, ó. Pé de eucalipto lindo aqui, ó. Maravilhoso aqui. Está aqui nessa brisa maravilhosa, aqui embaixo desse pé de eucalipto, que é alto, viu? Mais um pé de coco, ó. Mais um pé de coco com um coqueiro. Então, minha gente, a gente que já morou na zona rural, eu já morei na zona rural, eu sei o que é essa beleza, o que é essa maravilha. Eu moro na cidade, eu sinto saudade de um lugar como esse, e na hora certa, se Deus quiser, eu vou chegar num local como esse para se maravilhar dessa maravilha. Aqui é a divisa, minha gente, né? Aqui é a divisa, viemos lá da frente, que lá é os fundos. E outra coisa, minha gente, algo que eu acho importante também falar para vocês é, comprando uma propriedade dessa, cercava todinha, minha gente, mas era com um muro. Cada um tem sua opinião. Você construiria a cerca mesmo? Deixaria essa cerca? Faria outra cerca? Faria a cerca com aquelas paredes de cimento, tijolo. Enfim, gente, são várias as opções. Lembrando que na frente tem, né? Lá na frente tem a cerca com a parede de tijolos na frente. Mas aqui não. Aqui na lateral tá assim, só a cerca. Então tá aí para você fazer como você quiser após comprar, minha gente. Após comprar. Pois é, então é uma propriedade que está ali esperando. Está esperando o senhor, a senhora, você que estava aí procurando uma maravilha. Mostrando aqui a lateral da casa, ó. Lateral da casa. Dando mais um passeio aqui. Bom mesmo, né? Pé de graviola, minha gente, ó. Então é uma riqueza. É uma riqueza estar em uma localidade como essa. Lembrando, para um local bom também aqui, minha gente, olha, para construir aqui um espaço de lazer aqui, ó, para as crianças brincarem nesse local aqui, ó. Enfim, o local ideal. Lembrando que aqui tem uma boa vizinhança, minha gente. Aqui, ó, é boa vizinhança. Então, é um lugar bastante povoado. E o principal aqui é a tranquilidade. Estamos nesse momento se aproximando aqui, ó, que é a frente aqui dessa chácara. Aqui é a frente. Olha, mais vizinhança ali, ó.
mais vizinhança aí na frente. Então é uma riqueza, que é o catavento, que é só reativar. Ali é o poço, ó, que também é só reativar, colocar essa maravilha para funcionar. Que ali é a entrada, minha gente. Então, pois é, minha gente, uma localidade ótima, bem próxima aqui da área urbana, aqui dessa localidade, São José da Mata. E o preço está legal. Aqui é o poço, ó. A caixa do poço, que está com um precinho ótimo, o preço está bacana mesmo, daqui dessa maravilha. Estamos aqui nesse momento, na frente aqui, ó, a entrada aqui tem um calçamento, ó. Ali a gente vem de São José da Mata, passa aí bem próximo aí de escola, de creche, de lojas, de material de construção. É bem aí, minha gente. Aqui a gente vem de Campina Grande. Aqui o manancial que a gente mostrou, ó. Ali. Então toda essa maravilha está aí, ó, lhe esperando. E olha a Carcibira ali fotografando. Então, é isso aí, minha gente. Mostrando aqui toda essa... toda essa frente, que é uma belezura, mostrando mais uma vez aqui o manancial em outro ângulo. Pois é, minha gente.